Parece um cavalo no seu movimento, selvagem e até traiçoeiro, vai sem cavaleiro, tabuleiro dentro. Parceiro é da paciência, por vezes se estranha o amor e a ciência. As pedras ali não têm rio e mudam de rumo por conveniência, ou por não acharem saída, não rolam, se deitam no fim da partida. Uma coisa que eu sempre lutei, sempre